Eu sou Gustavo Suna e esse é mais um Esqueceram de Mim Culinário. Eu prometi fazer duas partes da cozinha, né? Sobre as coisas essenciais para a cozinha, só que tá no final do mês, eu não tenho dinheiro para comprar comida, então eu vou fazer quando eu estiver na casa da minha mãe semana que vem, e posso semana que vem a segunda parte, que vai sair comidas, dicas de comidas para comprar, coisas baratas, coisas que são fáceis de fazer. Como eu não sou nutricionista, tanto nesse vídeo quanto em todos os outros vídeos de receitas, eu vou ter uma alternativa vegana por dicas da Samantha Sevidanes, minha amiga. Vou postar o link para ela aqui embaixo. E infelizmente ela não pode gravar vídeo aqui porque ela mora em São Paulo, então sempre que tiver uma dica dela aqui, eu vou lembrar de falar dela, botar o nome dela aqui embaixo, tá bom? Vamos direto para nossa primeira receita, que é a torrada de chocolate. Você não pode ter vergonha de sua cozinha estar suja, porque a maior parte do tempo a sua cozinha vai estar suja. Eu que lavo a minha cozinha 2, 3 vezes por dia, minha cozinha está suja sim, entendeu? Então, não tenha vergonha de sua cozinha suja. Vamos para os ingredientes da torrada de chocolate: pão de forma, manteiga. Eu compro também porque é mineiro. Tudo que é mineiro é feito de leite. Tudo que é feito de leite é mineiro é melhor. E Toddy, ou qualquer achocolatado que você quiser. Passa manteiga no pão. Sem miséria, no pão inteiro assim, que vai colar o Toddy. Melhor se vocês com uma colher. Botou e se espalha. Deixa uma crosta. É para ficar bastante mesmo assim, ficar uma crosta. Isso cai na, faz em cima da panela, para cair em cima da panela ficar de boas. Aí, peguei. Enquanto tá coisando aquele lado. Passa manteiga. Nossa, tá vendo? Nossa. Uma colher de sopa. Uma colher de sopa daquelas de receita, assim, meio vazinha, assim. Não aquela de café que a sua mãe põe. Quando der essa caramelo de chocolate aqui, você pode virar ele. Aí você precisa de um negócio altinho. Pode ser isso aqui, pode ser esse escorredor aqui. Tirou, deixa secar. Aqui o chocolate fica mole e aí ele gruda nas coisas. Se você colocar no guardanapo, você vai comer papel. Você vai aproveitar essa lambuja aqui e já vai meter o outro pão. Aí de um lado ele já vai estar coisado. Você só tem que. Uma dica aqui é você pegar a manteiga com a parte de trás da colher, porque a colher já está quente e ela vai meio que derreter a manteiga. E aí você passa com a parte de trás da colher, porque vai espalhar bem melhor. Não enfia a colher suja de Toddy dentro da manteiga, senão você vai sujar a manteiga. É rapidinho, é só deixar. Só o chocolate dar uma derretidinha. Bom. Se você é vegano, você vai comprar o pão sem leite, sem ovo, claro. Você vai usar margarina sem leite, Becel, soja, essas marcas aí. E chocolate em pó geralmente já é vegano. Vamos provar. Escuta o barulhinho que vai fazer. Faz na sua casa com leite, leite puro, assim, leite gelado puro, tipo cookie americano, assim, que aí vai virar Toddy na sua boca. Então, galera, é isso. Se você curtiu aí embaixo, inscreva-se no canal. Cada semana vai ter um vídeo novo. É nóis. A dica para limpar: joga água. No fogão elétrico ele fica quente. Eu desligo o fogo e ele continua quente. Aí eu coloco água na panela porque a água vai esquentar, vai dissolver a sujeira e vai ficar bem mais fácil de limpar depois. Fora que o ar é um isolante térmico, ele não é um bom condutor térmico. A panela conduz muito mais rápido. Se você deixar ligado no ar, ele vai esquentar o ar que está em volta diretamente e vai esquentar a sua casa muito mais. Quando você coloca
Aqui a água e a panela absorvem energia calorífica e não fica tão quente a sua casa, tão esquentada assim, porque você está no fogão, mas não fica tão quente assim a sua